vivem na mesma casa. Procuremos manter distância por segurança nossa e por respeito para com os irmãos. Esta distância é necessária a salvaguardar alguma segurança em relação aos cuidados de saúde que devemos ter. Também na deslocação para a comunhão, na deslocação ao longo da celebração, procuremos ter sempre presente todas estas recomendações de algum distanciamento físico entre nós. À celebração de hoje vai presidir o Sr. Cardeal D. António Barto, Bispo de Leiria Fátima. Maria é a verdadeira mulher eucarística e por isso ela guia-nos também neste caminho que nos leva a entrar no mistério da Eucaristia. Hoje temos que recordar também o pequeno Francisco Marto, São Francisco Marto. Celebramos o aniversário do seu nascimento. Também ele, no seu modo de criança, de compreender a presença do Senhor, nos ensina a estar diante do Senhor para saborear a sua presença. Vamos, entretanto, iniciar a procissão de entrada. Dos lugares onde nos encontramos, acompanhamos os ministros nesta procissão e cantamos aclamando a Virgem Maria. O povo de Israel foi sustentado pela memória de que o Senhor sempre o tinha protegido e, para fortalecer a sua confiança em Deus, recordava que nos momentos de provação e de fome o Senhor lhes tinha dado a melhor farinha de trigo e, por entre os rochedos, fez surgir mel para se saciarem. Esta experiência é a imagem da própria Eucaristia, o melhor alimento que o Senhor nos pode dar para sustentar a caminhada das nossas vidas. Confiando na proteção do Senhor presente na Eucaristia, cantemos: o Senhor alimentou-nos com a flor da farinha. O Senhor alimentou-nos.
Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu aqui agora a todos no amor de Jesus Cristo, como o seu povo, para celebrar o mistério da sua presença e do seu amor no meio de nós. Antes de ouvirmos a palavra de Deus, de celebrarmos a presença querida de Cristo ressuscitado, com todo o mistério do seu infinito amor redentor, com que se ofereceu por nós e se oferece a nós hoje em comunhão, nós queremos em primeiro lugar preparar o nosso próprio coração para o tornar acolhedor, disponível e atento ao Senhor, tal como o coração imaculado de Maria e o coração dos santos pastorinhos. Por isso mesmo começamos a nossa celebração reconhecendo a nossa humilde condição de pecadores, invocando a graça do perdão do Senhor sobre todos e cada um de nós. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa. E peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus, rico de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Glória a Deus na terra e nos céus.
Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes um memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Deuteronômio. Moisés falou ao povo, dizendo: Recorda-te de todo o caminho que o Senhor teu Deus te fez percorrer durante 40 anos no deserto, para te atribular e pôr à prova, a fim de conhecer o íntimo do teu coração e verificar se guardarias ou não os seus mandamentos. Atribulou-te e fez-te passar fome, mas deu-te a comer o maná que não conhecias, nem teus pais haviam conhecido, para te fazer compreender que o homem não vive só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca do Senhor. Não te esqueças do Senhor, teu Deus, que te fez sair da terra do Egito, da casa de escravidão, e te conduziu através do imenso e temível deserto, entre serpentes venenosas e escorpiões, terreno árido e sem águas. Foi Ele quem, da rocha dura, fez nascer para ti e no deserto te deu a comer o maná
que teus pais não tinham conhecido. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não é o cálice de bênção que abençoamos,
A comunhão com o sangue de Cristo? Não é o pão que partimos a comunhão com o corpo de Cristo? Visto que há um só pão, nós, embora sejamos muitos, formamos um só corpo, porque participamos do mesmo pão. Palavra do Senhor. Convidar o pão vivo que
Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: Eu sou o pão vivo descido do céu. Quem comer deste pão viverá eternamente. E o pão que eu hei de dar é a minha carne, que eu darei pela vida do mundo. Os judeus discutiam entre si: Como pode ele dar-nos a sua carne a comer? Jesus disse-lhes: em verdade vos digo, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis a vida em vós. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue tem a vida eterna, e eu o ressuscitarei no último dia. A minha carne é a verdadeira comida e o meu sangue é a verdadeira bebida. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue permanece em mim e eu nele. Assim como o Pai que vive me enviou e eu vivo pelo Pai, também aquele que me come viverá por mim. Este é o pão que desceu do céu. Não é como aquele que os vossos pais comeram e morreram. Quem comer deste pão viverá eternamente. Palavra da salvação. Glória a vós, meus caros irmãos e irmãs, quero antes de mais dar-vos as boas-vindas a todos que viestes como peregrinos, em grande número, o que significa a vossa confiança em Nossa Senhora para vencer as dificuldades da pandemia. E saúdo-vos a todos fraternalmente e com uma saudação particularmente carinhosa para os mais pequenitos, meus amiguitos e amiguitas, que tive a ocasião de ver alguns na procissão da entrada. Caros amiguitos e amiguitas, daqui de cima, uma saudação cheia de carinho, de afeto e de amizade a cada um e a cada uma de vós, e uma bênção especial em nome de Nossa Senhora, para que sejais sempre meninos felizes e alegres na amizade com Jesus, com Nossa Senhora e com todos nós, que somos a família de Jesus. Meus caros irmãos e irmãs, na previsão já de que houvesse chuva, eu preparei uma homilia muito breve e simples, não? Por isso demorarei pouco. Hoje celebramos uma festa muito querida ao nosso povo cristão, festa conhecida como festa do corpo de Deus, ou então do Santíssimo Sacramento do corpo e sangue de Jesus. E por isso as comunidades cristãs reúnem-se hoje à volta da mesa do Senhor para agradecer e adorar o tesouro mais precioso que Ele nos deixou em testamento na última ceia. Sim, na ceia da despedida, do adeus ao convívio terreno com os discípulos, Jesus não deixou qualquer coisa, nem uma coisa qualquer. Não deixou uma fotografia, uma imagem, uma recordação de estima, como nós costumamos fazer quando nos ausentamos para longe e deixamos algo para sermos recordados. Não.
Na última ceia, Jesus deixou um dom único, admirável e impensável. Deixou o dom de si mesmo, da sua presença, como só Ele, Senhor ressuscitado, pode fazer, tornar-se verdadeira, realmente presente, através dos sinais simples e humildes do pão e do vinho, para significar que Ele quer estar, permanecer conosco e com todo o seu mistério de amor, aquele amor que se exprimiu na entrega do seu corpo e no derramamento do seu sangue na cruz, amor que continua sempre vivo na sua pessoa glorificada. E a sua presença e o seu amor são para nós pão de vida, como Ele mesmo diz, alimento espiritual para o caminho da nossa vida no mundo. Por isso, a festa do corpo de Deus, ou do corpo de Cristo, convida-nos todos os anos a renovar um elevo e a alegria por esta maravilhosa dádiva do Senhor, que é a Eucaristia que celebramos, que chamamos a Santa Missa, a Eucaristia. Por isso somos chamados a acolher este dom em atitude de gratidão, de ação de graças, de adoração. Não de uma maneira passiva ou rotineira. Não devemos habituar-nos à Eucaristia nem ir comungar por um mero hábito, mero costume, porque é assim. Não. Cada vez que nos aproximamos para receber a comunhão, devemos renovar verdadeiramente o nosso sim ao corpo de Cristo, a Cristo presente. Quando o sacerdote nos apresenta a hóstia consagrada, o pão consagrado, e diz: corpo de Cristo, Cristo ressuscitado, na sua corporeidade glorificada, oculta aos olhos visíveis, só perceptível pela fé, quando nos o apresenta, nós respondemos: amém. Mas que seja um amém, isto é um sim, que brota do coração, convicto, cheio de amor, de ação de gratidão e de adoração. Como quem sente interiormente: foi Jesus que se entregou por mim, foi Jesus que me salvou, é Jesus que vem a mim para me dar a força de viver, é Jesus vivo, ressuscitado. Por isso, não devemos habituar-nos um hábito rotineiro, mas de cada vez que o recebemos em comunhão, deveríamos sentir como se fosse a primeira comunhão. Nunca perder o encanto, o enlevo, o amor íntimo a Cristo que vem a nós, que se dá a nós em comunhão, para que vivamos do seu amor. Que Nossa Senhora, que viveu tão unida a Jesus, nos ajude a seguir com fé e com amor a Jesus Cristo que vem a nós na Eucaristia, a quem nós adoramos em ação de graças.
Rezemos o credo da nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, para nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá vida, procede do Pai e do Filho, com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Elevemos a nossa oração comum a Deus Pai, para que o corpo e o sangue de Cristo sejam o penhor da salvação do mundo inteiro, cantando, cheios de fé. Igrejas de todo o mundo que celebram o mistério da Eucaristia em memória de Jesus, como Ele mandou fazer, oremos. Bispos, presbíteros e diáconos da Igreja, que distribuem aos fiéis o pão do céu, e pelos cristãos que o recebem e dele vivem, oremos. Pelos povos que não têm os bens de que precisam, pelas organizações que socorrem os mais pobres e pelos responsáveis pela economia mundial, oremos. Por aqueles que receberam a graça de compreender que o homem não vive só de pão, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus, oremos. Que se alimentam do pão da vida, pelas crianças que o recebem a primeira vez e pelos agonizantes que o comungam como viático,
Oremos. Senhor, nosso Deus, que nos reunistes para celebrarmos a ceia de Jesus, dai pão em abundância aos que o não têm e fazei sentir aos cristãos mais fome do pão vivo que desceu do céu. Por Cristo, nosso Senhor. Orai, irmãos e irmãs, para que este meu e vosso sacrifício, que celebramos em comunhão com Cristo, seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, de tuas mãos este sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a santa Igreja. Concedei, Senhor, à vossa Igreja
o dom da unidade e da paz, que estas oferendas misticamente simbolizam. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Pai Santo, é verdadeiramente nosso dever, é nossa alegria e nossa salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Verdadeiro e eterno sacerdote, oferecendo-se como vítima de salvação, instituiu o sacrifício da nova aliança e mandou que o celebrássemos em sua memória. O seu corpo, por nós imolado, é alimento que nos fortalece, e o seu sangue, por nós derramado, é bebida que nos purifica. Por este mistério de salvação, com os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão. Dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. E humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo, admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marte e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém.
Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, a minha paz vos dou, não como o mundo vos a dá. Não olheis, pois, aos nossos pecados. Olhai antes à fé humilde e confiante dos nossos corações e de toda a vossa Igreja. E dai-lhes a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dei uma palavra e serei salvo. O corpo de Cristo. Entretanto, começa a ser distribuída a comunhão. Na deslocação para comungar, voltamos a recordar a todos para guardar a devida distância de segurança. Como é de sabido todos também, a Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Enquanto nos preparamos para comungar e comungamos, vamos cantando. Thank you.
Eucaristia é sinal de que o nosso Deus quer ser uma presença constante e íntima para cada um de nós e para a comunidade daqueles que nele acreditam. A Eucaristia mostra a proximidade do nosso Deus, que se coloca ao nosso alcance e se faz presente no mais íntimo de cada um de nós. Ao aproximar-nos da Eucaristia, torna-se viva em nós a memória daquilo que Deus fez por nós e do que Ele é e significa para nós. Por isso não podemos viver a nossa fé sem nos aproximarmos do Senhor presente na Eucaristia. Na Eucaristia, a nossa vida torna-se lugar que Deus habita, porque nela o Senhor mostra que precisa de um espaço. Ao ocupar um espaço físico na Eucaristia, o Senhor diz-nos que nós precisamos de ter espaços reais para a Sua presença. Precisamos de lhe dar lugar na nossa existência, de o tornar visível na nossa vida, de lhe dar tempo nos nossos dias. Sem isto, morre a nossa relação com Deus, porque Ele desaparece da nossa memória e do nosso coração, porque deixa de ser concreta a relação que temos com Ele, porque deixa de marcar o tempo e o espaço do nosso cotidiano. Cantemos o refrão que diz esta nossa fé na presença do Senhor. Jesus Cristo é o pão de Deus que desce do céu para dar a vida ao mundo. Acreditamos que no pão desta Eucaristia Jesus está vivo e que partilha connosco uma vida nova, uma vida que nos é oferecida por Deus. Ao aproximar-nos da Eucaristia, não procuramos apenas aquilo que Jesus disse e que Jesus fez, mas procuramos o próprio Jesus. O encontro com Ele
dá-nos uma vida que permanece e que se realizará plenamente no reino dos céus. Cantemos esta fé no Senhor, que é o pão da vida. Concedei-nos, Senhor Jesus Cristo, a participação eterna da vossa divindade, que é prefigurada nesta comunhão do vosso precioso corpo e sangue. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Gostaria apenas de recordar e informar que amanhã, dia 12 e dia 13, faremos a peregrinação internacional aniversária. Amanhã o programa começa às 9h30 da noite com o Rosário e a procissão de velas. E no dia 13 o programa habitual também com o Rosário, procissão, a missa, a bênção dos doentes e a procissão do Adeus. Desde sempre os cristãos que participam na Eucaristia apresentam também as suas ofertas como expressão do seu compromisso para com a Igreja. Os que puderem são convidados a deixar a sua oferta numa das caixas de esmolas para que o Santuário de Fátima possa continuar a desempenhar a sua missão e assegurar os seus serviços. Recordo ainda que a saída do recinto deve ser feita com as devidas distâncias, evitando aglomerações. O Senhor Cardeal, ao dar a bênção final, fará também a bênção dos objetos religiosos que tenhais convosco. Meus caros irmãos e irmãs, antes da bênção final, uma palavra de despedida. Para vos desejar a todos um bom dia santo, que é hoje, dia santo, mas também um santo dia para cada um de vós e para as vossas famílias. Que Nossa Senhora de Fátima vos acompanhe sempre nos caminhos da vossa vida com o seu auxílio materno. Desejo-vos então um bom almoço e um bom regresso a vossas casas, com a bênção do Senhor, que invoco sobre todos vós e extensiva a todos aqueles que vos são muito queridos.
O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Bendito seja o nome do Senhor. Agora e para sempre. O nosso auxílio vem do Senhor, que fez o céu e a terra. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Thank you.
vecina.